Olá, amigos! Professor Demócrates Rocha aqui. Neste vídeo apresentarei o cálculo dos divisores de um número natural. No caso, vamos encontrar os divisores naturais do número 60. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Eu vou começar fazendo a decomposição. Do número 60 em fatores primos. O primeiro número primo natural é o 2. Será que 60 é divisível por 2? Claro que sim, professor, ele termina em zero. Então já vou colocar o 2 aqui. 60 dividido por 2 é igual a 30. O 30 também é divisível por 2. 30 dividido por 2 é igual a 15. 15 não é divisível por 2, porém ele é divisível por 3, que é o próximo número primo natural. 15 dividido por 3 é igual a 5. 5, ele mesmo é um número primo. Ele vem para cá. 5 dividido por 5 é igual a 1. Pronto. Aqui estão os fatores primos do número 60. 60 é 2 vezes 2 vezes 3 vezes 5. Beleza, professor. Mas você disse que a gente vai encontrar os divisores do número 60. Bom, é isso que a gente vai fazer mesmo. Vamos lá. Eu começo escrevendo o número 1 bem aqui, porque o número 1 é o primeiro divisor natural do 60. 60 é divisível por 1, beleza? Agora veja só, 2 vezes 1 é 2, eu escrevo 2 bem aqui, entendeu? Fiz assim, ó, 2 vezes 1 é 2, coloquei o 2 aqui. Pronto! E em seguida, vamos passar para a próxima linha aqui. 2 vezes 1 é 2, só que já tem aqui. 2 vezes 2 é 4. Opa, 4 é novo, eu coloco bem aqui. 60 é divisível por 4, por 2, por 1. E a gente vai continuar com esse processo. Vamos passar para a próxima linha. 3 vezes 1 é 3, ele é novo, eu coloco aqui. 3 vezes 2 é 6, eu vou colocar bem aqui. 3 vezes 4 é 12, aqui está, pronto. Terminamos com essa linha. Agora vamos para a próxima linha, começando com o 5 aqui. 5 vezes 1 é 5, aqui está. 5 vezes 2 é 10. 5 vezes 4 é 20. 5 vezes 3 é 15. 5 vezes 6 é 30. 5 vezes 12 é 60. Prontinho. Aqui nós temos todos os divisores naturais do número 60. Vamos colocá-los em ordem? Veja só. Então aqui você tem o conjunto dos divisores naturais do número 60. Eles são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30 e 60. Quando a gente coloca os elementos assim. Dentro de um conjunto, a gente não é obrigado a escrever em ordem, tá? Eu coloquei em ordem porque eu quis. Então, eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Se você entendeu mesmo, você está sendo desafiado a deixar um comentário com os divisores naturais do número 80. Eu quero ver. Quem será o primeiro a comentar corretamente todos os divisores naturais do número 80? A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!